Salve, salve, rapaziada, tudo bem com vocês? Boa noite a todos. Bem-vindos aqui a esta live extra, uma live aqui de última hora que a gente resolveu fazer. E vou começar pedindo o famoso feedback, se vocês estão ouvindo aqui o baixo, minha voz. Quem que tá online aí? Eu vi que o Gabriel Tesner também aí já tá na área. O Justino Guitars, grande Justino aí, parceiro ali do G1, sempre com a gente. Ouvindo, beleza. Testando os timbres aqui. Dá pau não, dá pau não. Não me ergue essa polêmica não que o me ferra a vida. Ó, Jean. Nosso querido amigo Jean Furlan aí, parceiro também, aluno do curso de baixo aí. Boa noite, Porcogro. Tá feliz, né, cachorro? Seu time ganhou, bicampeão da Libertadores, é isso aí. Oitavador. Reverb. Temos mais efeitos aqui, vamos ver. Coros. Slap. All filter. Maravilha. E é isso aí, gente. Então, estamos começando mais uma live. O tema eu posso deixar livre, não tem problema. Se vocês quiserem tirar várias dúvidas, fiquem à la vontade. Mas eu quero falar um pouquinho dos meus efeitos que eu timbrei aqui no meu set de pedais. Quero falar um pouquinho da como que eu uso, em quais situações eu uso cada um dos efeitos. E aquela dinâmica de sempre. Vou tentar atender todas as perguntas, as questões de vocês. E claro, quem tiver urgência na pergunta, manda super chat, que vai ajudar bastante o canal também. Beleza? Maravilha, maravilha. Bom, o primeiro efeito que eu estou usando aqui do meu Darkless, o B7K Ultra, é um efeito, é um drive, porém, um drive, como é que eu vou dizer? É um drive mais comedido. Eu estou com o drive no mínimo, né? Então, rola para tocar desde anos 70 até vários estilos. Usei o captador do braço. Então, o drive, muita gente chega para mim e fala: poxa, mas o drive suja demais e tal. Cara, o drive vai ajudar muito a definir o som do seu instrumento, a definir o som do baixo, dentro de uma situação de prática, de ensaio, de banda, principalmente quem tem banda de rock, de classic, de hard, de metal. Ou seja, estilos onde a dinâmica é mais pesada. E a gente tem o quê? Guitarras, guitarras a todo momento, guitarras pesadas, guitarras com punch. Então o que que acontece? Às vezes sem o drive, a gente é engolido pelas guitarras. Quando a gente põe um drivezinho para dar um punch, melhora muito o som.
você consegue definir mais o seu som no meio do bolo, né? E ele abre uns harmônicos também. Claro, estou usando também o Harmonic Booster da Darkless. Eu desliguei o Harmonic Booster nesse momento. Tá só o drive, tá? Agora com o Harmonic Booster. Então ele dá uma definida. Poxa, Panta, eu tô escutando o baixo sozinho. Parece que ele tá agudo, tá mais estralado. É normal, é normal. Nem sempre, ou seja, na maioria das situações, o seu som de baixo, quando você escuta só o baixo tocando, o baixo isolado, vai ficar do seu agrado. Mas sim, funcional e eficiente na mixagem. Então na mixagem que eu falo de uma gravação, ou numa mixagem ao vivo, com banda, o cara tá passando som, o teu som de baixo está destacado lá dentro. Entendeu? Então, assim, nem sempre também, o contrário, né? Ah, meu som tá maravilhoso, olha, tá com peso e tal. Aí, no meio da mixagem, ele se perde. Tem alguma frequência que tá faltando ou não tá suprindo. Isso pode acontecer. Entendeu? Então, o drive, ele pode ser mais sutil. Aqui, ó, eu tô colocando o blend agora meio-dia, né? Né? Fazer um groove aqui. Sem o drive. Com drive. Viu? Dá uma definida. Ajuda bastante. Eu coloquei o drive aqui com o gain, a sujeira dele, né? O drive mesmo no mínimo, a distortion no mínimo, e o blend na metade, blend meio-dia. Eu posso deixar o blend aqui em 75%, que para mim aqui é praticamente vai 3 horas, né? Ou blend, posso deixar também em 25%, que aqui é 9 horas. Sacou? Já vou ler aí, galera. Então é isso, tá? Eu gosto de deixar o blend no máximo. Tá? O compressor tá ligado. Eu sempre deixo ligado o meu compressor. Tô com o T-Rex aqui. Sempre deixo ligado. Bom, vamos lá. Ó o Enzo aí, grande Enzo. O Jean já mandou a primeira pergunta pra gente. Panta, você tem o costume de usar um drive para empurrar no cabeçote ao vivo? Ou em estúdio, como muitos guitarristas fazem com o Tube Screamer? Sim. Com certeza. É o que eu tô falando agora. Eu uso ou o B7K ou o Little Ice Kicker da DMT, do Fábio da DMT, que é sensacional, que é um projeto baseado no B7K, né? Mas você pode usar também Sansamp, né? Que é a Tech 21, tem MXR, tem outras marcas, né? E então, assim, uso sim, e gosto de usar um pedal dedicado, um pedal para drive, um pedal que é a função drive. Ah, mas o B7K é pré também. Tudo bem, mas o meu pré, eu uso o timbre de pré do cabeçote, do Mesa Boogie, então para mim, o B7K atua como drive, né? O Marcelinho Fields está pedindo para fazer alguma coisa com palheta. Tá, vamos lá. Então, deixa eu pegar uma palhetinha aqui, vamos ver o que a gente faz. Vou pegar minha paleta Doritos, a grandona, né? Então vamos lá, Harmonic Booster desligado, certo? Eu vou tocar uma coisa simples que, sei lá, que eu curta, né? Vamos ver aqui.
Tá desligado o Harmonic Booster. Vamos ligar? Você viu como dá uma vida tanto no pizzicato quanto na palheta. Agora com o pizzicato, mesma linha. Sem o Harmonic Booster. Deixa eu fazer uma coisa, né? Fazer uma coisa que já era pra ter feito faz tempo. Pronto. Não precisa ver meu nome, né? Vocês estão no meu canal. Fica bem mais fácil. Então aqui, ó. Tá sem o Harmonic. Agora com o Harmonic. Ajuda bastante. O Daniel Perchan perguntou do compressor. Cara, eu gosto. Eu gosto. Até para dar aula, eu tô usando ele. Ligado aqui na placa. Então, tá aqui, ó. Pô, muda o timbre? Não, se o compressor for bom, ele não vai mudar o timbre. E se você souber regular bem o compressor, vamos lá. Sem compressor. Se eu sentar o dedo, que é uma característica minha até, tocando... vai dar ruim, por quê? Com o compressor. Agora, sem o compressor tocando fraco, né? Vamos pensar aqui, ó. Ó, sem compressor. Agora a diferença. Então o que tá fraco, ele, né, deixa com uma textura mais homogênea. Então, meu, eu acho o compressor fundamental. Bruno Vitorino, grande Bruno, chegou na hora, valeu pelo like aí. Galera, deixa o like aí, viu? Dá uma força pra nós aí. A live tá devagar hoje, tem pouca gente, até porque peguei todo mundo de surpresa, né? O Dixon Max está perguntando. Bom, a gente pergunta de iniciante. Na sua opinião, em um baixo passivo, é melhor colocar um circuito ativo ou um pedal pré-amp? Olha, não é uma pergunta ruim, não. Tá? E nem uma pergunta de iniciante. Na verdade, é uma pergunta muito pertinente. Por quê? Eu já vi várias situações, já vi as duas situações. Eu prefiro que você trabalhe com pedal. Porque é muito mais fácil você... Puta, eu não quero... mais que ele seja ativo, você não liga o pedal. E outra coisa, uma coisa não impede a outra. Você pode ter um baixo ativo e usar um pré. Eu faço isso. Eu faço isso. Basta deixar o teu baixo ativo flat, os seus EQs do baixo ativo flat, e o pré para dar uma timbrada, para fazer um corte de média, alguma coisa assim, para dar um boostzinho no grave, no agudo, que é uma característica muito evidente dos prés. Tá? Você transformar um baixo passivo em ativo, colocando um circuito, fica interessante, fica legal. O teu baixo vai ganhar mais punch, mais volume, mais saída de sinal. Porém, na hora de vender, é sempre aquele problema de mercado. Você não vai recuperar o que você gastou nele. Então, se for um baixo que você tem para ficar com ele, beleza, você vai lá e põe o circuito. E por isso que eu acho que o pré é uma situação mais fácil, né? Comprar um bom pré. Bom pré, ele tem que ser versátil e ter um bom timbre, tem que ter uma boa saída de sinal. E suprir a sua necessidade de timbres. Eu acho que isso é o que liga. Tá bom? Valeu, Marcelinho. Obrigado. Grande Clériston. Clériston, eu tô com teus vídeos lá. Eu fiquei te responder. Terminando a live, eu te dou um salve, tá? Desculpa, não tive tempo. E quando voltar pelo WhatsApp, você me dá um toque, tá? O que que tá acontecendo aqui? O Trooper tá aqui embaixo. Trooper, sai daí, meu. Vai pra outro lugar. Tá batendo no meu no break aqui. Tá fazendo um puta barulhão. Grande Clériston. Então é isso, gente. Espero que tenha respondido, tá? Canal limpo. Tá? Canal. Sem Harmonic Booster.
Olha como mata o slap, ó. Com o Harmonic Booster. Sem Harmonic Booster. Então ele dá uma vida, né? Ó. Poxa, melhora bastante, tá? Sérgio Mariano, boa noite. Tamo junto, bem-vindo à live aí. Deu uma soluçada aqui, então a gente fecha o áudio porque vocês não merecem ouvir. O que que eu tenho no meu canal 3 aqui da Bose MS3? Olha que legal, um oitavador. Uma dica fundamental para quem usa oitavador. Oitavador, a própria EBS já dá uma dica muito interessante. Ele casa muito bem com o captador da ponte. Qual a situação? Vamos lá, vamos ver se vocês são espertos. Qual situação o baixista usa o oitavador? Para base ou para solos? Respondam para mim. Qual situação é mais indicado o baixista utilizar o efeito de oitavador? Para base ou para solos? Região grave, região aguda? Me respondam. Aí eu continuo a explicação. Grande Gabriel Arruda, direto de Portugal, grande baixista, grande amigo. Se inscreva no canal dele, é muito legal, viu? Toca muito, tem vários bass covers interessantes. Bom, estou esperando vocês responderem a função do oitavador. Bom, o Jean já mandou aqui. Solos, perfeito, solos. Então, região aguda. Captador da ponte tem menos grave. Ele vai facilitar a emulação do efeito. Ele vai facilitar o trabalho do efeito. Então, olha aqui, ó. Oitavador com os dois captadores ativados, ó. Grande Alessandra! E aí, Ale, tudo bem? Nossa querida aluna aí chegou esse mês no curso de pedais, daqui a pouco eu vou falar sobre isso. Ale fera, já tá evoluindo pra caramba aí, já tá mudando bastante o conceito, bem legal. É isso aí, Ale, também respondeu que é solos, né? Grande Ale, tamo junto, ó. Ponte. Olha a diferença, gente. Como o efeito trabalha bem melhor. Então, o captador da ponte é mais legal para você usar o oitavador, tá? Eu acho que numa oitava mais alta destaca, ainda mais com guitarra sete cordas, certo? Depende do arranjo, né? Não é questão da guitarra. Eu acho que o baixo bem timbrado, ele vai se destacar em qualquer situação. Com drive, com compressão, com uma regulagem bacana, com as frequências ideais ressaltadas e as outras atenuadas, etc e tal. Então, vai muito da regulagem e do arranjo. Então, uma guitarra de sete cordas, você vai tocar um DT, por exemplo. Então, o cara tá fazendo lá. Opa. Aí você tem a quinta corda. Cara, se tá bem regulado, o som vem. Não tenha dúvidas. Tá? Voltando pro oitavador. Então, eu gosto muito de usar ele aqui, ó. Olá. Né? Soa muito bem. Soa muito bem nessa situação. Deixa eu responder o Gabriel aqui, ó. Qual a tua opinião em relação à ordem dos pedais? Olha, ela pode variar muito de acordo com o estilo musical que você toca. Não há uma verdade absoluta. Há ideias, né? Com afinação sempre, afinador sempre primeiro, compressor, pré para timbrar, se o pré não, se você não quiser que o pré fique no final da cadeia, né? Ou drive, etc e tal, né? Então depende muito, né?
Depende muito da situação. Fuzz e drive, por exemplo. Drive de base vem antes do fuzz. O drive mais sujo vem depois. Modulador, que é chorus, esse a gente sabe que vem para último. Então tem alguns efeitos que tem um local mais ideal na cadeia, né? E é o que eu vou falar daqui a pouquinho aqui para vocês. Sérgio, desconsidera o primeiro texto acima. Cadê Sérgio? Não chegou. Não chegou para mim. Deixa eu ver aqui. Não chegou, Sérgio. Manda de novo, se tiver uma pergunta. Realmente não consegui ler aqui. O Hugo Aureliano está perguntando. Tem algum compressor? Tem como usar compressor e drive? Mas segundo drive? Sim, sim. Exatamente. Um drive mais fraco e um drive mais forte. Esse segundo drive, que é só para um trecho, ele vem depois do drive de base. Tem sim. Grande Israel, parceiro do canal, aluno dos dois cursos. Aí tamo junto, Israel. Valeu, valeu, valeu. Qual corda me indica? Melhor corda do mundo. Puta, é caro. Tá, mas você vai tocar corda só depois de 2 anos. Vai ficar com timbre aí pelo menos 1 ano e pouco no teu baixo. Elixir 0.45 é o que eu uso. Tem 0.40, 0.45, 0.50. Aí depende do que você toca e da pegada que você tem. Sempre digo Elixir. Galera, é o seguinte. Faltam 3 horas e 10 minutos para o fim da Black November. Tá rolando Black November em todos os meus cursos, nos dois cursos. Curso de baixo. Curso de pedais. Que, ó, vocês estão perdendo. Esse curso é animal. Esse curso é incrível. Eu ia falar palavrão, mas não pode. Esse curso é incrível. Cara, esse curso é maravilhoso. A Ale tá no curso. A Alessandra e a Londa no curso também. O Israel também é. E, meu, esse curso vai fazer a diferença na tua vida musical. Principalmente falando de pedais. Poxa, eu não manjo nada de pedal, professor. Não sei para que serve o compressor. Não sei qual pedal comprar. Tem o primeiro módulo que vai servir exatamente para isso. Professor, eu já tenho alguns pedais, mas não sei tirar som com eles. O módulo 2 do curso trata justamente pedal a pedal. Tá? Então esse curso aqui, gente, eu vou deixar o link aqui, ó, que é o seguinte. Este curso, ele está saindo de... Vou mandar o link. 297 por 227. Ele está R$ 70 off. O link acabei de postar aqui e também está no topo do chat. Tá? Também está no topo do chat. E o mais importante, o desconto, descontos, vou deixar até um banner rolando aqui para vocês. Desconto acabam hoje à meia-noite. Então, é a oportunidade para vocês fazerem parte dos cursos, do curso de baixo, curso de pedais, ou quem não tem ainda nenhum dos dois cursos, temos um combo, tem um pack aí com os dois cursos. Esse pack, não sei quando volta. Eu sei que o pack acaba agora, meia-noite, depois, não sei, numa próxima promoção, tá? Os cursos você pode comprar depois, só que com o desconto de Black November, temos mais 3 horas, vai, tô colocando aí, 3 horas de desconto. E o link do curso de pedais está aqui em cima no chat. É a chance. Poxa, professor, mas eu não tenho tempo de estudar essa semana. Não tem problema, o acesso é vitalício. Você vai assistir quando quiser e onde quiser. Você pode assistir pelo Hotmart Sparkle e tem o suporte meu direto aqui pelo WhatsApp. Isso é o mais importante. Todos os meus cursos, curso de baixo e o curso de pedais. Eu estou falando bastante do curso de pedais aí, porque, ó... Vocês estão vacilando. Esse curso vai ajudar muito. Ó, a Lei tá dando feedback aqui, ó. Super recomendo, sou totalmente cru e o curso me ajudou demais. Panta super profissional. Obrigado, Ale. Obrigado mesmo, ó. A Lei chegou no curso faz o quê? Uns 15 dias, né? Dá sim. Dá sim. Só girar boleto lá no Hotmart, Jean. Normal. Opções de pagamento. Cartão de crédito, até em 12 vezes. Boleto ou Pix. Hotmart tem essa opção. Se você clicar no link aí, você consegue gerar boleto e fazer de tudo. Você tem essas opções, tá? Então, hoje até meia-noite, tá rolando esses descontos. É a oportunidade para vocês estudarem comigo e ter acesso a um material único no Brasil. Ninguém lançou. Daqui a pouco vão copiar. Vocês sabem disso. Vocês sabem disso. Daqui a pouco vai ter nego lançando curso de pedal também. Pode ter certeza. Curso de pedal para baixista. Só que... Este curso foi desenvolvido baseado na minha experiência de carreira,
de palco, de ensaio, de gravação, de estúdio, mão na massa. Prático, o curso é muito prático. Então, o que eu vou fazer para vocês? Eu vou mostrar aqui, em primeira mão, não em primeira mão, porque eu já mostrei em algumas lives também, tá? O cronograma do curso. Daqui a pouquinho, Ale, eu já vou dar uma lidinha na tua pergunta ali, tá bom? Então, vamos fazer o seguinte, já vou responder até agora a pergunta da Ale, senão ela fica lá para cima. Professor, pedais e pedaleiras, amplificador, quais cuidados precisa ter? Pano seco, sempre tira o pó. Guarda em um local fechado. Não deixa muito perto do sol. Pano seco, sempre tira o pó. Porque se pó vai juntando dentro dos jacks e dos... E de onde você pisa, né? E aí começa a dar o osmar. O que é o osmar? Osmar contato. Tá? Então, assim, paninho seco, sempre guarda certinho, não deixa cair muito, deixa tomar tombo. Basicamente isso, tá? Super simples cuidar. Então, vamos dar uma olhadinha no cronograma, tá? Eu vou pegar aqui o cronograma do curso de pedais. Vou abrir esse cronograma. E vocês vão conferir aí na tela. Tá bem grande aqui, ó. Deixa eu só compartilhar a tela agora, né? Compartilhar a tela. Vamos lá. Olha aí. Pronto, gente. Estão enxergando aí? Ó, esse módulo 1 é perfeito para você que não sabe nada sobre pedais. Tá? Introdução ao curso, finalidade e uso, que é o quê? O momento de comprar pedal, a situação, como pesquisar o pedal certo para você, entendeu? Não comprar pedais iguais, às vezes o cara compra dois compressores, dois drives iguais, né? Então isso daí é tudo informado. Essas duas primeiras aulas são mais dicas, né? Consultoria e dicas. A aula 3 o bicho já pega, já começa a falar de tipos de cabos e conectores, para você saber o que é o P2, um P10, um XLR, um RCA, etc e tal. Aula 4. Pedalboard, maleta e case, situações indicadas para cada um, como usar, etc e tal. Aula 5, importantíssimo, escolha da fonte. Qual tipo de fonte que vai alimentar o seu setup de pedais? Né? A questão da miliamperagem, né? E a questão da voltagem também. Aqui começa a parte legal, posicionamento. A gente vai montar a nossa cadeia de pedais, como montar em cada... Colocar, vai, coloca o pedal em tal lugar, tal lugar, tal lugar. Tem que estrategicamente, geograficamente, localizá-los de uma forma eficiente. Até para você pisar, para você montar, passar os cabos. Depois de montado, a gente tem a parte 2, que é o quê? Fazer o cabeamento, aqueles cabos de conexão, etc e tal. E por último, aqui a pergunta do Gabriel, ordem dos pedais. Aqui a gente fala bastante, é uma aula bem longa. Módulo 2. Poxa, professor, eu tenho todos os pedais, mas não sei tirar som. Esse é o módulo. Esse é o cara. Por quê? Cada aula, um tipo de pedal. Olha que interessante. E tem pedal para caramba, ó. Cada aula um pedal. Esse módulo 3 é muito legal, por quê? Montagem de setups voltados para situações. O básico, para o cara que está começando a montar o seu set de pedais, então ele tem um triozinho ali básico que vai suprir ele. Setup para rock metal, setup para soul funk, power trio. Por que power trio, Panta? Porque power trio depende do baixista trabalhar muito para cobrir bases, né? E aqui o encerramento. Aqui as lives que eu fiz no começo, quando eu lancei o curso, eu subi lá, é conteúdo exclusivo, essas lives não têm. Essas lives não tem aqui no canal, essas lives são conteúdos exclusivos da plataforma. E esse é o último módulo que entrou, que pediram pra caceta, que é o quê? O módulo de pedaleiras. Então eu usei a Boss GT1B, que é a pedaleira padrão, modo manual, no estúdio, instalação e montando e salvando os presets pelo computador. O mesmo eu fiz com a Boss MS3, que é um controlador digital que eu estou usando aqui, ó, na live de hoje. Tá? Que é um controlador que controla pedais analógicos e também um multi-efeito. Ou seja, você mistura o universo do analógico e digital. Ou seja, meu, curso ultra completo. Tem? Uma outra coisa. Quem comprar qualquer um dos cursos, até hoje à meia-noite, aproveitando o desconto, concorre a um pré. Tem esse trefilho aqui, ó. Tá? Então. É um pré incrível que tem o um review aqui no canal, concorre. Ou também, se não ganhar o pré, ganha essa maletinha de pedais, tá? Da Music Experience, que nos cedeu esse kit lindo, com cabo Tecniforte e os cabos de conexão da EBS. Os melhores cabos. Meu, esse cabo é maravilhoso. Ou seja, vocês vão concorrer aos brindes aqui,
Tá? Comprou o curso, concorre aqui. O sorteio vai ser, acho que amanhã ou depois, tá? Porque fecha hoje. Então amanhã eu já vou meio que já organizar. Tem uma lista de transmissão para todo mundo que já comprou. O Maurício, que já chegou também esse mês, né? Já tá lá na lista. Então, na hora que começar a assistir, Maurício, esse curso vai te ajudar pra caramba, tá? E então é isso. Tá dado o recado. Os descontos acabam daqui 3 horas exatas. Agora são 21 horas, tá? E o curso de baixo também está na promoção. O curso de baixo, aqui, ó, vou pegar o link para vocês. Vou pegar o link direto, tá? Sem firula. O curso de baixo tá aqui o link. Esse curso está com desconto bem legal. Por quê? Ele está de 397, que é um preço padrão de mercado de vários cursos, né? Que é um curso com 60 aulas, curso completíssimo, por 297. 397 por 297. Então tá ótimo preço. Ou seja, e quem não tem ainda nenhum dos dois cursos e gostaria de ter os dois? Eu criei aqui um super combo. Vou deixar o link aqui para vocês. Super combo com os dois cursos. Meu, esse super combo aqui tá por 467. Vai ter os dois cursos. Tudo isso aqui vai até meia-noite. Passou da meia-noite, azedou. Tá? Quando sai o curso de harmonia avançado, eu vou entrar de férias, eu devo gravar agora. Não vou dar uma data ainda, mas primeiro trimestre de 2022, pode ter certeza. A Cabana Black, quinta ou sexta-feira, eu vou criar o grupo de aquecimento do curso de harmonia. Então eu vou mandar na lista de transmissão para todos vocês esse grupo de aquecimento, para quem se interessar. Esse grupo é o seguinte: vai comprar com preço de pré-venda quando sair, né? Então, ó, quem já é aluno, esse link só vai para quem é aluno, tá? Então, quem já é aluno, vai ter em primeira mão o link do grupo de aquecimento do terceiro curso, que é a continuação do curso de baixo, um curso de harmonia. É bem avançado, né? Um curso de harmonia mais rebuscado, assim, mas serão assuntos que não foram vistos no curso de baixo, no curso que tem a continuação. Então, gente, é opção para tudo quanto é lado, tá? É opção para tudo quanto é lado. Beleza? Beleza, beleza, beleza. Podem mandar mais perguntas. Podem mandar mais perguntas. Estou aqui disposto a responder. Temos mais meia horinha de live para estar fazendo aqui. Aproveita quem está aí, pode mandar pergunta. Se alguém tem dúvida sobre os cursos, mandem também. A gente vai responder. Estamos aí, tá? Podem mandar perguntas. Estou aqui no aguardo. Deixa eu pegar o baixo novamente. Não consigo ficar sem ele no colo. É uma coisa meio, né? Oitavador. Um efeito que eu coloquei aqui na MS3 é um reverbzinho. Para solo, fica legal pra caramba. Fica muito bacana. Deixa eu baixar o meu volume. Parece que tá estourando a minha voz. Agora melhorou, né? Boa. Menor harmônica, assunto do curso de harmonia, hein? O que mais temos aqui? Vamos ver. Um chorus? Ó, chorus, ó, vamos falar do chorus? É um modulador. O modulador, ele vai fazer a onda meio que girar, ó. Moduladores são os últimos da cadeia normalmente, né? Para que eu gosto de usar o chorus? Para essa técnica. Ou, né? Ou para. Harmônicos. Eu gosto muito, até por um slapzinho até rola, né?
Então fica bem legal, fica bem interessante, fica bem bacana. Chegou alguém no curso de pedais, hein? Quem que chegou? Vamos ver quem que chegou, quem que chegou? Lucas, ó, o Lucas Diolo, face role aí, meu. Grande Lucas, bem-vindo ao curso de pedais. Se você estiver na live aí, daqui a pouquinho vou dar um salve para ti aí. Tamo junto. O Lucas acho que já é aluno meu do baixo já. O Lucas, se eu não me engano, já é aluno de baixo, já agora chegou junto no curso de pedais. Bem-vindo. Boa, Tiagão. Esse aí é aluno meu desde 1718, o Tiago Della Santa. Já é veterano de audição, de aula particular aí. Boa, Lucas. Isso aí, meu velho. O Lucas já é duplamente aluno agora, hein? Bem-vindo. Daqui a pouquinho a gente dá um salve. Então aqui, ó, o Ruben, grande Ruben, qual compressor dos que usaste mais gostaste? Utilizas hoje em dia? T-Rex, T-Rex, a marca T-Rex é o modelo Squeezer, não fabrica mais, é um compressor que saiu de catálogo, saiu de linha há muito tempo, infelizmente, mas é um compressor muito legal, eu gosto pra caramba, tá? O Bruno tá perguntando do Cint, cara, o Cint aqui eu não regulei ainda na Bose MS3 aqui, né? Mas depois eu vou dar uma reguladinha. Mas eu gravei uma aula de synth no curso de baixo. No módulo 2 tem uma aula de synth ali bem legal. Tá? Danilo Rock and Run, grande Danilo, tamo junto. Mas dicas sobre compressor que pega mais leve. Ué, é só regular ele mais leve. Não comprima muito, comprima pouco. Esse é o segredo. Recomendo. Olha, se você mora no Brasil, não sei. Eu sei que você não é brasileiro, né, Rubem? Mas se você está morando no Brasil, DMT Stage Compressor. Eu acho que o Fábio até envia para fora do Brasil. Ótimo compressor. O NIG Compressor, o azulzinho, é bem legal. O MXR Bass Compressor dos gringos é muito bacana. Hyper Luminal, da Dark Glass, esse aí já é mais caro, né? O TLC da Egler, aquele azulzinho da Egler, bem legal. Caro para Dedel também. Mas são ótimos compressores, tá? Tem bastante compressor no mercado, cara. Opção tem a rodo. Se achar o T-Rex no Mercado Livre, pega que o bicho é animal. Pode pegar. Se achar o T-Rex, pode pegar. Que é muito bom. Muito bom mesmo. O que mais? Vamos ver se tem mais perguntas aqui. Açores, grande. Eu gravei dois falabaixistas com brasileiros que moram em Portugal. Inclusive, vou dar um recado. Quinta-feira, depois de amanhã, às 20 horas, horário do Brasil, aqui no canal, falabaixista com Pedro Carvalho, primeiro colunista da revista Cover Baixo. Puta de um baixista fera. É animal, toca muito, gente boa demais. E um cara que tem uma história incrível para contar, deu uma entrevista maravilhosa. Então vai estar aqui no canal, no Fala Baixista 104, na quinta-feira. E para o último Fala Baixista do ano, 105, Gabriel Carvalho, brasileiro também de Portugal, com o mesmo sobrenome do Pedro. Gabriel Carvalho, baixista do Capela, monstro. Vocês devem conhecer, ele toca solo de guitarra no baixo, tudo. Gravei com ele ontem, tá pronta a entrevista. Então não nessa quinta, daqui duas quintas vai pro ar. Então a gente já tem a programação de fim de ano do Fala Baixista aí, tá? E temos de Portugal também, além do Rubem, aí o Gabriel tava aí também. Tem bastante gente. Eu vou fazer uma parada para Portugal depois aí. Vamos ver o que a gente pode armar. Ó, eu uso o compressor da DMT cópia do Dark. Exatamente, o Pedro tá falando aí, né? Eu uso um desse também, Pedro. É o Stage Compressor, se eu não me engano. Muito bom, cara. Abraço, Rubem. Ô Pedro, grande abraço. Então é isso, gente. A live hoje vai ser um pouquinho, pode ser que seja um pouco mais curta, se não tiver muitas perguntas, eu já vou encerrando por aqui. Mas a dica que eu dou para vocês aí, ó, vou falar de novo. Até meia-noite, curso de pedal por 227. Curso de pedais, setup de pedais, tudo mais, cara. Olha, eu vou falar, é um curso que todo baixista tem que ter. Todo baixista que tem pedal, que tem algum setup e precisa aprender a timbrar, cola nesse curso, cara.
cola nesse curso que vai te ajudar demais, demais. E o acesso é vitalício, você assiste quando quiser. Herbert Henrique, quanta, me amarra na sua entrevista. Obrigado, a sua dinâmica é muito atrativa e nos... Obrigado, pô, obrigado. A gente aprende, né? No começo, assim, a gente vai pegando a manha, mas, pô, fico feliz com esse feedback aí. Obrigado, Herbert. Danilo, Panta, sou louco no som de baixo, final dos anos 60, começo dos anos 70, aquele som distorcido de bandas tipo Free, Ten Years After, Grand Funk. Me indica algum pedal para essa onda. Cara, você pode pegar algum vintage. Pode ser o DMT, um drive vintage ou Dark Glass vintage. Entendeu? O vintage vai te trazer um pouco disso daí, sem ficar muito, muito estalado, muito ardido, que nem o nosso amigo aqui, né? Esse aqui é mais ardido. Opa, esse aqui. Sacou? Tarde. O vintage vai soar assim, ó. Deixa eu ver se eu consigo dar uma simulada. Entendeu? Então ele já vai só um pouquinho. Vai ter a sujeira, mas sem tanto ataque. O Pedro tem um Bass Whammy Chancellor do Tool, usa, pode crer. Pode crer. Eu não uso muita expressão, mas eu vou dar uma pesquisada sobre falar sobre esse assunto qualquer hora. Até gravar uma aula pro curso também, né? Naldão, Cifra Clube, com certeza, cara. Com certeza. Pode vir a calhar, né? É que é o seguinte. Tem convidados que não são de São Paulo. O programa é gravado em São Paulo, né? Se for presencial, já complica, né? Lucas, eu comprei o curso de pedais ano passado, estudei um pouco e dei uma parada para focar em outras coisas. Agora eu tô de volta para pegar filme nos dois. Boa! Obrigado, Lucas! Tamo junto! Esperando o mestre Ricardo Ravache. Grande Ricardo Ravache, né? Ex-Arpia, né? Porra, meu. Baixista histórico aqui da cena do rock e do metal paulistano, cara. Sensacional! Timbrão, obrigado, Pedro. Blindei meu baixo, comprei uma fonte isolada, mas o ruído no meu pedal de drive Nig Bass Plus continua. Existe alguma solução? Cara, se tá blindado, leva o pedal lá na Vintage, na Dunamp, algum lugar aqui que possa fazer uma manutenção e dá uma olhadinha, né? Faça testes. Teste o seu baixo em outros pedais. Do mesma função, pré e drive. Para você ter a noção do teste real, se realmente o problema está ali, né? Então, isso é muito importante. Tá? Isso é muito importante. Aí, se o problema persistir em outros pedais, pode ser que a blindagem não esteja bem feita. Pode ser que a ligação elétrica esteja com algum problema também, né? E então, pode ser. Exatamente, ó, o Pedro falou isso daí, né? Exatamente, às vezes o aterramento da sua casa, o aterramento de onde você tá também não é legal. Às vezes acontece de você ligar o teu pedal em casa, tá ruim o som, aí você vai para um estúdio bacana, tá tudo certo. Normalmente o estúdio tem um aterramento correto para receber bandas, né? Danilo falando, o Ravache tem um projeto de Cozinha dos Infernos, exatamente, com o Miguel. O batera é meu parceiraço, conheço o Miguel há muito tempo, Shrek. O Miguel Schirek, ele parece o Schirek, ele é grandão, cara. É o Schirek. Figuraça, gente boa demais, cara. Nossa, conheço faz uns mais de 10 anos o Miguel. Esse projeto é muito legal, viu, gente? Eu aconselho vocês a escutarem. Cozinha dos Infernos, que é o Ricardo Ravache e o Miguel. Muito bom. Então é isso, o Sérgio. Teste com outros pedais, leve em algum técnico. Faça mais testes. Chiado é um negócio que você tem que testar várias combinações de situações. Isso é muito importante. Tá? Vamos lá. Mais perguntas para a gente encerrar.
Pode mandar aí que daqui a pouquinho eu estou encerrando essa live extra, edição extra aqui, para dar esses recados, né? Lembrar vocês que ainda temos 2 horas e 45 minutos de Black November, tá? Então, os links, poxa, cadê os links? Os links estão no topo do chat, tem um topo, lá no topo tem os 3 links fixados, curso de baixo, curso de pedal, ou os 2 cursos para quem não tem nenhum. Quem não tem nenhum curso meu, manos, 467 você leva os 2 cursos, parcela em 12, acesso vitalício. Para quem não tem nenhum curso, eu sugiro, pega o combão, o super combo com os 2 cursos, combo de Black November. Esse combo acaba hoje, não tem mais. Eu não sei quando vai voltar algum combo. Eu não trabalho com combos. Eu estou fazendo só pela Black November. Então, para quem não é aluno de nenhum dos 2 cursos, esse combo é o bicho. Tá? É o terceiro link aí do chat. Ou pode ser esse link aqui. Esse link aqui é um super combo com os 2 cursos. Então, vou mandar para vocês aqui, ó. Combo. 2 cursos. Vendo aqui. Vou colocar no banner para rolar. Pra, olha aí. O preço do combo. Né? Tem perguntas aqui, ó. Tinha uma pergunta que eu pulei. Vamos lá, eu vou subir aqui. Eu lembro que era uma da GT. Aqui, Rogério Silva. Desculpa, Rogério. Desculpa a demora. Boss GT10B. Compensa, hein? Compensa. Você assistiu as aulas do módulo do curso, você vai aprender a regular ela. Pode ter certeza. Compensa. Os efeitos são muito bons, quebram um puta galho. É só saber mexer, cara. Nenhuma pedaleira é ruim. Ruim é teu ouvido. Eu sempre falo isso para os alunos. Nenhuma pedaleira é ruim. Ruim é teu ouvido. Até que você aprenda a mexer. Guardem essa frase. Não estou falando que o ouvido de vocês é ruim. Eu estou falando que o ruim é a preguiça de mexer em pedaleira. Tá? Pedaleira, quanto mais você fuça, mais você vai descobrindo os caminhos para achar seu som. Obviamente, a qualidade não é 100% igual ao análogo. Eu ainda prefiro o análogo, né? Mas é isso. Tamo junto, Sérgio. Tamo junto. Brunão, o que eu acho das pedaleiras multi-efeitos da Zoom? Cara, da Zoom, BX1, alguma coisa assim, é legal, bacana, bem interessante. Tá? Prefiro as da Boss, tem mais qualidade. Principalmente, ó, isso aqui é pedaleira. Isso aqui é pedaleira, ó. Isso aqui é pedaleira, ó. Pedaleira. Isso aqui é pedaleira, ó. Pedaleira. Envelope filter da pedaleira. Ou seja, dá pra fazer. Entendeu? Só o drive aqui que é do B7K, do Dark Glass. Grande Vidigal, Vidigal, aluno dos 2 cursos, parceiraço aí do canal. Grande baixista. Posso substituir o meu drive após o compressor por um DI passivo e jogar meu time mais adiante na cadeia? Pode. Pode. Sem problema algum. Acho que tudo é teste, né? É você testar e ver a combinação que ficou mais prática e mais eficiente. Até na questão de timbre, né? No que vai te suprir. Tá? Mas pode fazer. Ó, o combinho tá aí, tá? Tá lá em cima. Mais perguntas? Podem mandar. Estamos aí para isso. Fiquem à vontade para mandar as queridas questões e perguntas aí. Vou tocar uma música aqui, ó.
Quem sabe que linha de baixo é essa? Quero ver vocês postarem aí. Ó, Matheus, grande Matheus Vieira. Ó, esse aí é baixista veterano, hein, mano? Já foi meu aluno há muito tempo. É profissional já. Olha, eu tive poucos feedbacks e praticamente zero experiência com pedais da Mower. Os poucos feedbacks que eu tive são positivos, tá? São positivos. Inclusive, ó, importador da Mower aí que precisar, eu tô disposto a fazer os reviews aí, tá? Acho que muita gente pergunta. Caio Pessoa, tem um BNX3 da Digitech, nunca vi ninguém usar. O que me dificulta. Então não assistam a live de ontem com o Dream Filter Cover. Eu tô rindo porque a gente tava zoando alguns efeitos da Digitech antigos, né? Mas esse modelo eu não conheço, esse BNX3. O que dificulta em troca de ideias. Nunca consegui tirar um som decentemente. Preciso perder mais tempo com ela. Exatamente, exatamente. Ou pega review gringo, cara. Às vezes pega um review gringo, pode te ajudar. Se bem que os review gringo, vou falar real pra vocês. Eu tenho visto vários review gringo. Meu, os caras também... Os caras vão testar um groove, ó. Vamos ver se vocês já viram canais assim. Ó, vamos testar um pedal. Nós vamos fazer um review do pedal. Coisa que eu sempre te faço. Eu pego o mesmo groove e faço a mudança, né? Alguns canais fazem isso. Mas tem muito canal gringo, de loja gringa, que fala, olha, vamos testar o drive. Ó, o drive tá aqui. Sei lá, vamos testar o pedal aqui, ó. Aí o cara vai, ah, agora sem o drive, tá bom? Agora sem o drive, o cara vai lá e... Porra, toca o mesmo riff, irmão. É isso que eu fico puto de ver. Então, eu entendo quando às vezes vocês, seguidores, falam, porra, tá difícil achar review legal. Por isso que eu sempre faço o seguinte, ó. Testar a diferença dos efeitos, ó. Mesmo riff. É isso, cara. É assim que se testa pedal. Você testa efeito. Não adianta ficar tocando cada hora um groove diferente. Você não cria referência, né? Tem uma... Bom, já li essa. Do Pedro agora. O que você acha de alguns drives de guitarra famosos do baixo? Proco Turbo, Sansamp, GT2, Tube Screamer. Funciona, cara. Funciona sim. Porque depende muito da aplicação que você... aplicabilidade que você vai ter. Por exemplo, às vezes num Power Trio, aquela sujeira que dá fica legal pra caramba. Entendeu? Baixos como o Precision e o Jazz, que são passivos, até soa mais fácil. Esses efeitos, esses pedais de guitarra soam mais direto, assim, em baixos como o Precision e Jazz, assim. Né? Mas eu, cara, não sou contra, não. Boa noite, pessoal. Alguém pode me indicar um fone Neer até 150? Mano, posso te falar? Corre lá que você pega alguma promoção de Black por 180. Esse aqui, HD, Sennheiser HD 506, ou 206, 206, é, deixa eu ver aqui, Sennheiser HD 206, ó, R$174 no mercado, R$168 na Americanas, mano, eu tô quase comprando para levar lá pro apartamento. 168 Americanas. Você que perguntou aí, ó. Ah, não. Perdão, eu tô falando merda. Você falou em Near. Esquece. Eu tô falando headset. KZ. KZ. Vai no Mercado Livre e digita. Fones KZ. Eu falei besteira. Eu falei do headset. Mas, gente, ó. Quem quiser um desse aqui, ó. Eu tô fazendo propaganda sem querer. Na americanas.com tá 170, mano. Esse fone aqui, meu, eu não abro mão, tá? Faço mixagem, estudo, dou aula, faço live com ele. Não abro mão. Mas o In-Ear, KZ. Hoje é a marca mais custo-benefício, legal pra caralho. E pegam com quatro drivers, no mínimo. Porque pra baixista é bem melhor. Ó, o Matheus falando do Sennheiser também. É, meu, esses fones duram tipo 10, 8, 10 anos, cara. Um puta investimento que você faz aí pra você. Não tenha dúvida, tenha dúvida. Bom, gente. Estamos chegando no fim aí da live. Foi legal. Foi uma live de última hora, foi um bate-papo aí de... Bum, bate-pronto de última hora. Agradeço a presença de todos vocês. Agradeço aí
o bate-papo, as perguntas. Espero ter atendido todos vocês. Quinta-feira tem Fala Baixista com Pedro Carvalho. História, hein? História da Cover Baixo. Muita coisa sobre o cenário de banda autoral. E na Europa, inclusive, porque ele reside em Portugal. Pedro Carvalho já está mais de 10 anos lá. Tá? Então, assistam esse Fala Baixista. Uma aula. E temos mais 2 horas e meia de descontos, com os descontos nos cursos, na Black November. Os links estão embaixo do vídeo e os links estão no topo do chat. Então, links vocês vão achar em qualquer lugar. Quem faz parte do meu G1, os links estão na descrição do grupo. É isso, meus queridos. Obrigado. Tenham todos uma ótima semana. Obrigado pela audiência. Espero vê-los em breve. Como verem, segunda-feira estamos de volta aqui com mais uma live, né? Então é isso aí. Quinta, 20 horas, Fala Baixista. Segunda que vem, 20 horas, mais uma live aqui para vocês. Tá bom? Tenham todos uma ótima semana. Tamo junto e é nóis. Valeu!